Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia! Muito bom dia! Hoje é terça-feira, dia 28 do mês de março, esse maravilhoso mês de março. Graças ao nosso bom Deus começando mais uma pílula do nosso amado Evangelho para mais de 90 países. Olha que coisa linda, gente! Milhares e milhares de corações entrelaçados, né? Essa vibração de harmonia, de amor e de paz. Que coisa boa! Obrigado, muito obrigado. Por você compartilhar essa mensagem. Deus te ilumine e te proteja sempre. Meus amigos, qual é o grande segredo de Deus? Já parou para pensar nisso? Qual é o segredo <laughs> que tantas pessoas buscam sobre Deus? E a resposta é simples: você é o grande segredo de Deus. Nós somos o grande segredo de Deus. A vida é o grande segredo de Deus. Olha, desde quando Jesus proferiu as célebres frases. Batei e abri se vos á Buscai e achareis. Pedi e obtereis. Até o momento em que Albert Einstein, ali nos idos dos anos 40, do século 20, falaria né, que a ciência sem a religião ela acaba sendo manca. E, por sua vez, a religião sem a ciência corre o risco de ficar cega. Fazendo uma referência à lucidez com que a gente precisa enxergar as duas coisas, as revelações espirituais e, ao mesmo tempo, entendendo o que acontece aqui do lado de fora. Desde essa época que nós somos convidados a pensar no grande segredo de Deus. Você sabe que o próprio Einstein chegou a dizer certa vez, né? A única coisa que eu quero é entender a mente de Deus. É <laughs> só isso, né? Fazendo uma alusão, claro, à grande beleza que era o universo. Era não é o universo, as criações divinas é que vão muito além do que a gente possa compreender. Então, meus amigos, o grande segredo de Deus somos nós. Porque o Senhor da vida se revela a cada minuto e a cada instante. Não é verdade? Através da sua criação. E você, eu, a vida, os animais, a natureza, todos esses planetas, esses universos que a gente nem sonha, né? porque tanta coisa, se mostra de uma maneira muito clara como o grande DNA de Deus está em todos os lugares. Mas por que eu estou tocando nesse assunto hoje? Porque tem muita gente ainda que duvida de si mesma. Tem muita gente ainda que, inclusive, nos escuta na pílula que acha até interessante, é legal essas coisas, bacana e tal, gosto de ouvir, põe para minha família no carro, tomo café escutando e tal, mas continua duvidando de si próprio. Acha que essas revelações divinas que os grandes mestres espirituais trouxeram servem para os outros, mas nunca para eles. Tem muita gente que acha assim: é realmente o fulano pode mudar, o Ciclano pode se curar de um problema de saúde, é realmente uma outra família pode melhorar financeiramente, mas eu não. Porque eu. Aí começa a autodepreciação. Não é assim? Aí a pessoa começa, porque eu? Quem sou eu? Eu sou uma pessoa muito complicada, problemática, eu sempre fui cheio de defeitos, ah, eu não tenho disciplina, meu pensamento ele é muito negativo, ah, é muito fácil para essas pessoas falarem, para esse Ricardo ficar falando dessas coisas, não deve ter nem problema. Onto <laughs> refletiu sobre isso, né? Ah, meus amigos, cada um sabe onde o sapato aperta, ou se sabe. <laughs> Mas enfim, o negativo não quer saber do bom senso, ele quer saber de se queixar, né? Então ele vai ó, criando uma lista gigantesca. Gigantesca do porquê que ele não vai ser feliz. Os outros até podem ser felizes, ele não. Gente, para com isso. Nós, como grande mistério de Deus que somos, se na verdade mistério não tem nada, né? No sentido de que nós estamos aqui sim, nos descobrindo a cada dia que passa, nós temos o direito de despertar o nosso Cristo interno. Você já parou para pensar nisso? Recentemente, uma pessoa pediu para que a gente explicasse. Ricardo, você sempre fala do Cristo interno nas suas pílulas, mas o que é isso? Cristo interno, gente, é uma, é uma alusão né? feita à nossa capacidade de despertar essa luz interior, da gente aceitar a nossa capacidade divina e viver a partir dela. Jesus, Cristo, Cristo não era nome próprio, né? Cristo era um elogio a Jesus, a grandeza de Jesus, é né? um adjetivo. Então, eu queria dizer o Messias ungido, divino, desperto, é que nem Buda. Buda não é nome próprio, é né? aquele que se iluminou. O nome próprio do Buda era Shakyamuni, era o príncipe, na verdade, dos Shakyamunis, príncipe dos Shakyas. Então ele ganhou o título de Buda. Então, despertar o seu Buda interno, ou o seu Cristo interno, ou o seu grande Self, na fala em jungiana, que é a mesma coisa, nada mais é do que você aceitar que você nasceu para ser feliz. Nada mais é do que você se desconectar com a queixa e com a dúvida da sua capacidade se conectar com a capacidade de você criar as suas realidades. Olha que coisa linda, de você criar as suas realidades, eu vou repetir. Como é que é? Eu crio a minha realidade, Ricardo? o oh, todo tempo, todo dia, toda hora. Gente, nós interagimos com o fluido cósmico universal, né? Ou. Como os cientistas preferem se referir à matriz quântica, que é a mesma coisa que é de onde todas as coisas são produzidas no universo, o grande hálito de Deus, a mente divina, a gente interage através da nossa vontade. Uma pessoa, quando, por exemplo, ela ora com dúvida, oh meu Deus, por favor, abençoe para que eu possa conseguir um novo emprego, mas duvida que isso seja possível. O universo te manda mais dúvida, não se esqueça disso. Nós atraímos aquilo que nós vibramos, isso é lei cósmica uma pessoa que ela aprende a falar senhor, muito obrigado pelo emprego que eu estou atraindo Eu sei que não chegou ainda mas vai chegar e você faz isso se sentindo empregado trabalhando você pode ter certeza que a chance de você atrair um novo emprego é muito maior do que você orar com dúvida. do mesmo jeito que uma pessoa que fala assim "Meu Deus, muito obrigado pelo meu dia né, que eu vou ter. Mas a pessoa já se imagina cansada, tristonha e abatida. <laughs> Adivinha o que vai acontecer? Ou o que tende a acontecer? Que é diferente, né? Quando você, meu Deus, muito obrigado pelo maravilhoso dia que eu votei, você se visualiza feliz e saudável, deitando na sua cama no final do dia, que está só começando, realmente concretizando o que você quer. Gente, não tem coincidências. Cada um de nós atrai aquilo que precisa. Muitas pessoas falam, eu estou doente, o que foi que eu fiz para estar doente? Não vamos entrar no mérito, mas pela lei de causa e efeito, que nada acontece por acaso, em algum momento, em alguma circunstância, porque Deus não é injusto. Nós não podemos admitir essa hipótese. Nós entramos em sintonia com algum tipo de sensação ou vibração que não era mais adequada. Seja na vida passada, criei você nisso ou não, ou seja nessa própria existência. Então a enfermidade muitas vezes não vem para nos punir, tira isso da sua cabeça, é para nos despertar. Quantas pessoas quando estão doentes despertam, se tornam mais amorosas, bondosas, não é? Se tornam pessoas mais generosas, elas saem do lugar da queixa e aprendem a viver e muitas pessoas depois que fazem os seus tratamentos e despertam espiritualmente, não se curam só fisicamente, se curam espiritualmente, se tornam pessoas muito mais bondosas. Quantas gente eu já conheci que fala "graças a Deus eu tive tal doença, porque me despertou". Claro, na época que eu tive, eu não sabia agradecer, mas agora eu vejo como eu cresci. E assim, a gente vê nos demais exemplos em todas as áreas da vida. Então, lembre-se, você é o grande mistério de Deus. Desvende-se, mergulhe na sua alma e aceite a luminosidade que você tem. Substitua queixa, tristeza e angústia pelo otimismo e, acima de tudo, pela atitude. Porque não adianta rezar, falar muito e fazer pouco. A fé sem obras é morta. Vá agir, vá fazendo no mundo real que te cabe. Sabe aquela história? Busca um tratamento físico, mas também um tratamento espiritual. Busque trabalhar para você conseguir um novo emprego, mas também medite se visualizando onde você quer estar depois de você alcançar o estado de mente serena. A gente precisa fazer a nossa parte para que, naturalmente, Deus possa, da mesma, da mesma maneira, né, ser sentido por nós. Porque, com certeza, nos auxiliando, Ele sempre está. tá bom? Luz e paz aí ao seu coração esse grande mistério de Deus que você é. <laughs> Liberte-se das queixas, criatura e comece a viver. Porque se você quiser se queixar, com certeza você pode. Eu tenho uma lista todo dia gigante de queixa de reclamação para fazer, se eu começar a focar nisso de novo, não quero mais. Só me fez mal, só me fez ficar doente, triste, infeliz durante muito tempo. Não quero mais, porque não funciona. E você? Qual da lista que você quer? A da queixa ou da gratidão? Certamente essa escolha vai determinar aonde você vai viver espiritualmente e claro, emocionalmente, né? <laughs> Porque a vibração tá junto, tá bem? Gente, essa semana é a semana de tratamento espiritual itinerante na região de Lafayette, Entre Rios, meus amigos queridos. Nesse final de semana vai ser Ótimo revê-los. Depois nós falamos mais sobre isso. E daqui a pouquinho, com muita alegria, que eu falo que nós vamos estar lá no Hospital Regional de Betim, para esse trabalho lindo de humanização hospitalar que a equipe do Regional faz. Eles que são destaques né? no Brasil todo por esse trabalho magnífico que é feito. Eu sei que muitos de vocês vão escutar essa pílula agora e aguardem que nós vamos falar mais sobre esse tema da criação da nossa felicidade na nossa palestra de mais tarde, tá bom? Embora não seja aberto ao público, fica aqui é, a palestra, infelizmente, não é aberta ao público, né, porque é restrito ao pessoal do hospital, mas fica aqui desde já a minha gratidão e admiração por essa equipe do hospital que, contra a falta de verbas, dificuldades todas né, que qualquer hospital público enfrenta, eles levam alegria, levam luz para os pacientes, para os profissionais da área da saúde, mostrando que é possível sim, com iniciativas simples, saudáveis, de pessoas com uma alma nobre, transformar a vida de todos nós num lugar muito, muito melhor. Tá bom? Até daqui a pouquinho. E a vocês, queridos amigos, luz e paz ao seu coração. Lembre-se de quem você é <laughs> e transforme-se no ser humano iluminado que você nasceu, destinado a ser. Liberte aí o seu Cristo interno e descubra o grande segredo de Deus. Um abraço, meus queridos amigos. Até breve, até muito breve.